Mano, rawa rawa. Mai buena lo omrupula mo piao. Okay. Omrupula. Omrupula yo. Ya, la na terra la. Mano, ha? Eu sou de Omrupula. Yo wo. Não, que sabe de sou de Omrupula. Você não somos contrário. Eu. Omrupula wa yo. Sou de Omrupula. Pro ali lá. Eu sou de Simba. Onde que sou de Omrupula? Você somos contrário. Yo wo. Banta. Somos contrário. Você não me dera assim. Somos conterrâneos, você. Eu? Eu não sei se eu conheço. Somos conterrâneos. Vocês somos conterrâneos. Anda! Me... Você... Apunha! E aí, Mauíra? Só lembra. Mamãe, não. Mutique eletrônico, não. Você... Apuia, olelo sole basota e somali chama. Eu sou de Omrupula, eu. De Omrupula, mamãe. Apuia, olelo somali. Quero mostrar pessoas. De que eu sou de Omrupula. Eu não quero que ninguém saiba. Que eu sou de Omrupula. Eu sou. Tem que ser que sou de Zimbábue. Toda a gente. Eu informei que sou de Zimbábue. É de Omrupula. Eu sou contra a Donte. Se eu saí lá há muito tempo para esquecer dessas merdas de velhotes de Omrupula, eu sou de Zimbabueano. Eu fumo minha cena, fico numa boa, bem viajado. Omrupula, Omrupula de merda. Sou de Zimbabueano. Se não fosse a família, eu ia matar aquele cara. Eu vou fazer uma coisa. Desculpa, yeah. Mamãe. Saiu do Paná? Alhamdulillah, ya Rabbi alameen. Então vamos, Raul.
O que é o pili? O que é o pili? É. Eu não sei se você está aqui. Você está aqui? Ah. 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 Ponto que vai sinal. Yeah. Ele mago vê que ele não me ganhou nenhum. Não ganhei. Agora aruana. E aruana. Mas eu não vou andar para cerimônia, né? Sim, sim, sim. Carreira como a comer com esse ator aqui que era para cá. Agora tá calmo. Tá bom. Bom dia, senhoras. Bom dia. Como estão? Estamos bem, estou sendo eu. Estou bem, obrigado. Obrigado. Será que não levei o telefone? Como assim? Esqueci meu telefone e os números não quero ver na cabeça. Mas eu passo já. Venho deixar os meus números. É que estou muito emocionado com você. Olha lá, vai chave. Telefone. Tu não era o que deu corona? Carrega o bate, mas agora que estamos pronto para o duelo. Tu não era o que deu corona? Voltou, né? Agora ir para tuia. Não, tem que ir lavar para mim. Agora me bolou em hein, para não correr cair tuga. Até. Só que só em perdoar eu. Vai em perdoar. Isso é para lavar, me vi que tá sujo. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Primo, vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Ah?
Eu não sei se você está aqui. Eu não sei se você está aqui.
Munico, eu amo não, Maria! Colica não! Munico, eu amo não! Colica não! Munico, eu amo não! Colica não! Não! Papa, eu amo não! Colica não! Não! Colica não! Molipa morima papa. Oh, gili pensha. Podi maki lagu hitena no kamu hitane. Yo pata gen kar oko hava. Akala wela. Papa, efa kena. Mwa talele ya matiru. Mwa kuma opanya mwono li kanan. Ela. Ala, anka ya papa. Ka talele? Mati ya matiru. Kina opanya. Opanya. Mas me que não pare lá, que não pare lá. Matar le para ir matar, calar os enxalazinhos. Companhia, em pare lá. Mas me que não pare lá, pode dar lhe um pate. Queria, já é matar, não mora com a minha mãe na. Eu não acuva, o meu menino é lá. Ai, catalele. Matalele, em matar para ir matar o, em pare de companhia. Que matar ne. Ah, mumati, mumati. Que não é errado. Será te, Lawani? Papa, vamos com o Roger. Porque Nari, que é o que panha cá? Papa, papa. O Halloween, muna dal né? É na hotela. A Halloween maneira é maquina to. Maneira maquina. Halloween. Maneira lá. Maneira lá. Ampir sare o de pamurima. Kuali pena murima. Kuali pena. Kuali pena. Ukimali haminini. Arima alova. Miko ukupo luko opera rimona murima. Kawara awebo. Kuali papa. Kuali pa murima. Mtuwa papa ukimali fwemo sa. Ura mwona kuniru amina. Tani ulabila. Amina. Amina. Amina mukine ila amina. Cheninyu papa amina. Arima rokorakoro mwokwa. Mashiko wakana tuinkome amina. Onto murokoraka tampe. Ono osoma na escola. Mas quando a mina o que a mina a mina não soma. Então não soma o la papa. Mas a pala kawera mpanye mpabela anyu. Murebe murema. Mwabe manera murupane. Grupane. Eh murupane murokoro nyo la. Yoro kwa do soma o la. O kwa le ro kwa da umate. Muru kwa he muhako. Muro panye ria. Mwaha wop. Mui susah yang sawi rasanya. Mahawar, macam mana aku khabar? Hanya nyukah nama aku. Macam mana pun punya fuerza, mahu punya muruk rinyo. Amina. Amina. Kahis sekolah insan ini amina. Kuala. Ayo. Mahu punya yo, mahu punya yo. Mau punya. Oh no, sama. Sekolah. Macam mungkin lewat pun biasa. Oh sama sekolah industri ya. Wow, mahu punya yo, mahu punya yo. Pahai. Wow mana? Kenapa punya? Ale, saya asal terawa amhimaya dan kanu kepelapa. Alah, ni jangan masuk main. Ayo, ayo, ayo. Ale, baru tu mereka rela arui ya, bapa. Tapi kira, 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 ya, aku kota pun mati lah. Rupa ni merokok ni. Orang dia itu awo merokok raya, saudara dia bawa masa. Entah yang mulai ni. Hari bermangka. Mesin nara, mesin ada kuri ada onyonya. Ya, aku mana ni yo awo. Empah moral le otene ya rupanaru ko mala kena ma ba manera o mi ko ko fieri bo mi ko ber sewa ba heto kena ba heto ate giba muro ko ya ro ko le muro ko ra yo le erue ola ole ro mu cha jama ne mire orue ola masi ola e guse ya ro ko le muro ko ra yo ole ro mu ko re mire ya mpanye ke ya rupanaru muro ko ra yo ola kura ola o yo ro mu kura ai muro ko ra ka mi ba ai ku di he muro ba o kena ma le ai ai tá bom ninguém pro pisar o precorre lu como escola só tem nada que ler tá bom ale é merda ruio ala não põe em pai velha cheguei ali a ler que to mas para tá nira aí ala tá aqui vai na hora corre alô o escola o escola o que é bacan ah então na hora corre vá e guita mi Hã? Cala com o italiano. Ai, mas se morro para acabar, me calamos logo. É lá, pô, é lá. Uai, não, não é que a mão pela rumo, o soro com. Ai, ó, hã? Vai, mas o soro com o troca é rumo. Ah, tá, só tô nem pela soro com. Ah, um comentário, lá pela soro com. Então, não, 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 não,
Agora, então, Xene, é Xene, que não moco, Hani, Xene. Não gosto de calai. O Ligarlani, chamada no atendida. Xana, o Ligarlani, chamada no atendida. Hoje, chamada no atendida. Agora, eu não vou recalar. É o telefone, não sei o que é para coordenarmos. Agora, não vamos coordenar por quê? O Ligarlani. Chamada no atendida. Quer dizer, não é um pelo que para aquela finoria, amiga. Mas não é que sai. Então, quando chamada no atendido, o mesmo anjo. Será que não há água? Não, o telefone anjo. Olha, o irani. O telefone carrega que toa. Toco, eu já vi você. Olha, que não olha, tudo aqui está conforme. Então, olha, vou cortar a telefone, nada. Que dá para ver a tua. Porra! É cheio de tuene. Chamada não atendida. Eu isso aqui. Puto, a velela, não sei que há pessoas que não tem. Ah!
No fundo que estou a pensar, eu você tem ciúme. É ciúme, tihene. É ciúme, lá, piscina, na tomela, na mãe. É calaiano, tu ama, rotosian, que nem o ciúme. Até você não sabe, ciúme não sabe. Tihene, cacalé, lençan. O que é, hache? É, hache, não existe. É, hache, é arruira. É ciúme, não existe. É calé. Como o pai? O mutela mara, o namo contornari. Para o hipertereia. O cara vem o pajani, mas ele não mara casa. Não mara casa, o cara não hache. Ei, mulopana, até aí não. Mas vem com ele lá. Não, eu vejo aqui minha mulher e essa aqui é para telefonar. Eu não posso ver minha mulher parado com assim. É a telefonar e a ver aqui. Mano. Agora já há calé hache. O cara não vai te ver que mais. Ya varile yo. Eruaga ele hieri he.
Ke bare yo. Ke bare ke. Afanya. Ha. Tola ka ho le ka hi bo kitse ka runa re. Ore bo kitse senyare na. Ale ka hi da ma male. Amo arandra pala. Ka hi tswele yo. Nare. Nto a papa. A tia nala. A no vere tunia. Na palo khala na. Ya vere tunia vale. Woo! Mune phara mota ne karo. Machante que honra em cuia quando a arma ama minha ala de vire tunia. Vinheva muro uma hia iwe. Que não rola um cohia em kitikeke. Any erwe. Mavararu é yo. Woo! Oh, uma hia, iwe bem. Ah, nimro tana yola. Yerari tu, kivare. Que loram vare, movaram hako. Não me engano, eu não sei se você está fazendo isso. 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 Eu não Eu não sei se você está fazendo isso. E não tem o ouro vara. Santo Loki. Copela. Ah, não tem aquele lá. Ah. Quá? Cai, eu. Quando eu não tenho de tudo, eu vou. Eu vou te ler ela. Ela. Já vai ler eu. Eu vou. Ele é aqui. Eu vou. Eu vou. Eu apanha. Ah. Toda carro liga aqui. Eu vou te chegar. Eu não vou te ler. Eu vou te ler. Adara ora ya kuye hi. Eh. Iwo ojela ru inu ma Afrika ne. Owo ojela ku kwa. Kiro ta da kiro o memory ma. Ma hi ya la la la. Ah ah ah. Ya ero ke wi de pa hi. So ta ne ke ja bar ki ta ne ki mo wa. Ka mo. Eh. Papa, não está aqui, não está aqui. Eu acho que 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 está aqui. Telefone com o Lemolopana. Neste momento, não é possível estabelecer a ligação que deseja. Ligue mais tarde, por favor. Ainda que vai lhe favor, é minha! Nada! Quer dizer, você é seu pai? Então, por favor! Vai pedir favor a mim! Não, vai pedir favor! Ele, que é? Eu vou te chamar! Ele é o que vai na rua! Mas como? Por favor, ligue mais tarde. Neste momento, não é possível estabelecer a ligação que o senhor deseja. É a dizer, por favor, para mim. Não há ninguém. O cachorro barco, minha esposa. E é a dizer, por favor.
Deixa eu apelar só outra hora, ligado. Deixa ela abrir, não é isso, não é isso. É, Rajara. Pode ser assim, cuidado, entra aí. Por favor, um homem, vai dizer, por favor, a saber que está... Liga mais tarde, liga. Porra. Primo, cá é, moquilele. Entra aí, entra aí. Viva, caralho, eu amo. Liga mais tarde, porque no momento vamos, tu vamos ligar lá em novo, porque é disponível. Não é que ela vai fazer um pior rede, ou não era assim, isso, cara, não pode não. Ah, é que ela fio, sei, ligar e sarou com a ceia. Aí, fio, como ligar lá fio, telefone. Só vira, vamos para cá, o grupo lá, o Wii, não sei quem. Depois, com a ceia livre. Cai no fio, não, com a ceia. Não pode vir me entruxar aqui. Não é entruxar, meu. Primo, estou a explicar. Esse aqui respondeu homem. Eu ouvi. Mas homem, não é homem. Suri, eu peguei essa aqui, esse telefone. Essa aqui é a ligar, aqui. Essa aqui é a ver. Mas o menino ganhou, tem que olhar, olha o menino, já saímos tudo ligado. Não está menino, ganhou o primo. Mas o menino não fica bom. Agora, vamos ver. Só como que ele é meu. Mas o reto, o outro é um rimanho. Quem entrou e irá, vamos ligar lá, morto. Ele vai na carca. Olha, cane por um rei, cane rei. Entrou aí, ó. Não é possível estabelecer a ligação que você deseja. Liga mais tarde, não me liga agora. Caiu era o lobo da monopana, nem que. Ele é o rei de um ovo. Vai, garoto, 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 Não tenho esse corrente. Agora. Você ia matar os homens. Não, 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 puro. O ser burro é um coisa complicado. É verdade. Ai, eu não vou arrumar nenhum. Marou, marou.
yola. Ejeni. Akilele. Nare. Sheni ti o toma ruha ya nya o mi. Atu ja wori muri ya yola. Baka hoje ina. Nyumuno na kala mari nyuma kuma wari. Atu ya ruye we. Ya ruye arsheni. Mutho wo ora ga mowo. I. Asuri. Baki nalela wera. O khumollo ba ba pala kampanya. Ni wo agba di hamini ni ba karna ka kwa komu kha wendo ba tshi yo iwo u khumela a hikwe no tsatu wa nepa ne hi me wola mama ya ya pala wi ba mama ya hi li pi ha ka pala o kha e mutu kwa tukene manela a tsha hi li pi he a mama ya ba pa tukene tsatu no kwa tata e roke ke ke ri gibita sa ya han khala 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 ka mu ha ko kan tela ha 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 Vasaitar mikin honne tampeko ne kiyo kintina ka. Mosa muyer ke siso. Tabe kunyatu. No problema. Nin romo na saka. Mi poti wa kala musur kutape poti wa bahana. Ni kala musur hoti ya mi kai ga mana tambe. Ah. Ni wa ta kunyatu ana. Muli mot. Ha? Uti ana. Yorera. No, i kinrena. Ih, por louco, ó. Vai, que tu tá com a sua, né? Nem queria lavar a chuva de mim. Vamos, não. Ué, ué. Uma pia, vai, né? Hã?
Mama. Bom dia. Papá, horror. Olá, papá. Papá, Hali. Viva, Hali. É, carrinho, manadão, Hali. Vamos, cuidado, vamos, cuidado, vamos. Eu tinha arrumado o duelo ali. Papá, na cara. Lá, mundo, não, que não é aquela sala. Ah, mulher, velho, que é que não iba. Que não iba, sai na boca. Ela, eu não iba, eu não iba, eu não iba. Hã? Kina kwa ngo ro khala o khumele nleni kha himya na kha khane a temara baba ba tlhino o yiwa saka ba o jali wa motho ka le khane nduwe a re no ta khane o fine ebe bunwa khane nduwe thata khuma mke tale wa ke thawe papa ala o khala ya ro la o tsimala o fine ebe ke mira ka rawa in khwela ka ikara ya o khala ka onaka Meu marido é que é burro. Esta não tem nenhuma culpa. Vê lá só. Nem em casa não tem o que dar os filhos. Tenho pena de ti. Depois namora com uma desgraçada.
só me dá pena. Tá, vovó, não estou a ver em casa de vovó. Aqui vai, como é que a troca do cara da Wanda aqui vai rodar? Nunca loi. A memória. Memória? Só, esse assunto vou resolver com o meu marido lá em casa. A não que sou ela, ini. Eu não quero que morra, eu não quero que morra, eu não quero que morra. Muiwa, ini. Não quero que chapa morra com a minha memória. Muiwa. Quero que eu tenha que fazer com a minha casa. Que não morra de ela ali. Coupali, culpado tá iaca. Mas ao, por qual estamos conquistando uma memória para ano? Depois, pobre, é caneto. Uau, canha, onlo, uau, canha, na iaca, onlo. E o rombo tá maio. Ana, que suela, amiga, que é caô, que é rada, re. Ana, que suela, ana, que suela. Vem para a minha cozinha. Enquanto você tem outra mulher, você. Epa, são seus óculos esses. Hã? Tá aqui, óculos, chapéu. Isso aqui não te fica bom. Não te fica bom. Isso aqui não te fica bom. Hã? Mano, você tem que ser responsável por você. Você não, estar a, não pode estar a dormir com qualquer maneira, não sei que tua mulher sente ciúme. Hã? É de hoje, né? Com o olho no ar, mas cai é que eu vou comer com a tua. Levanta lá, mano. Levanta lá, vamos lá. Levanta lá, levanta lá. Já sei que você cansou. Levanta lá, mano. Agora aqui para o meu. Aguenta lá, você é homem! Não é você organizar o problema para você sentir mais tarde. Mano, papa! Mano, nhali! Munona! Hã? Nhali! Arawarawa! Arawarawa, mesmo! Que maná, sano! Que maná! Arawarawa! Cagitati caele, a karate! A junteu aui! E depois de arawarawa! Aquele viver comigo no, lá no criança a dele crescer. Agora você. Epa. Agora. E a rua? Cai que uma rua, somos conterrâneos. Ah, leva moça. Ah, é maraca com raca. Você é murupula, você. Eu muro ofendeu. Agora, agora. Mesmo murupula? Awa murupula. Ana kota murupula. Ah. Ena kota. Que varalo, que kupale, mulo pala mesmo tu aninha. Meba apuia. Apuia ya roka na wadikana apuia viva. Baba, muloko, mnene ya wakati wapensuari. Mkilati. Awurehe, narumwa manani. Jesus, se pode que existe. E
abençoar aquele como o meu contrário, ou ele viver ou não viver. O que banana, o que regula? Eu como sou velho, o carraco, não pode Jesus gritar, o cala, o cala. E a terceira, até apanhar aquele homem. Tomar juízo! Camarão de papa! O que cupula minha? E essa rádio não veia? Se vira isso, Roma! Ah, que roeda! Camarão de papa! Pia! Mas Jesus Cristo! Se ele descesse aqui, o mundo seria mundo! Jesus Cristo, a roca lá, meu irmão! Vai, não, Então, isso não é um pano que ele é cheio. Não é um pano que ele é. Ela apanha, ela apanha. Pode ficar fora a comer mal na tua terra. Ali, né? Não pode se vangloriar. Só da África do Sul, só de Maputo. Na tua terra é Murupula. Vai comer lá, chima com coisa, caracata com feijão. Escute. Mas. É o quê? Porque lá será isso? Mulher não acaba. Mulher não acaba, meu irmão. Isso que está aqui, escute ela. Sei lá, mano. Tá lá, agradeci. Sobrinho, já agradeci. Não vou bater mais.